Amigos de Proterra y de todo el mundo, damos inicio a la charla 30. Buenas tardes, amigas, amigos y amigues. Hoy, 20 de noviembre del año 2020, damos inicio a la charla 30 de los viernes con Proterra. Con todo gusto presento al gran arquitecto brasileño, Márcio Hoffmann, que hoy nos brindará la charla Taipa Estabilizada Mecanizada, un sistema constructivo en busca de la sustentabilidad. Márcio Hoffmann es licenciado en Arquitectura y Urbanismo por la Universidad UNIMEP y tiene maestría en Preservación y Restauración Patrimonio Histórico por la Universidad Federal de Bahía. Es propietario de la empresa Taipal Construcciones en Tierra, es miembro también de la red Terra Brasil y, por supuesto, miembro de la red iberoamericana Proterra. Maestro Márcio, adelante. Muchas gracias. Bueno, son tuyos. Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Falarei pausadamente em português. Qualquer dúvida, podem me perguntar, pedir para eu explicar novamente, para caso haja alguma dificuldade no entendimento da língua. Eu vou apresentar para vocês o processo, o desenvolvimento dos equipamentos e do processo construtivo desenvolvido aí ao longo de aproximadamente 15 anos que eu tenho uma pequena empresa chamada Taipal, onde nós somos prestadores de serviço, ou seja, nós não executamos a obra como um todo, fundações, cobertura, nós somos uma empresa especializada em fazer paredes de taipa. Então, os projetos que eu irei mostrar são projetos de diversos arquitetos brasileiros que nos contratam para executar as paredes de taipa. Então, essa primeira imagem, enfim, como eu estava dizendo para a Célia, é de um museu na cidade de Porto Feliz, no interior de São Paulo, que mostra aí, né, as paredes de taipa, que é uma técnica tradicional, milenar, enfim, durável, sem dúvida, né, e sempre houve uma maneira aí de fazer, né, um processo de execução dessas paredes. Então, o que nós fizemos não é nenhuma invenção, né, não é nada novo, é simplesmente entender a taipa como, né, taipa de pilão, como um sistema construtivo, né, uma maneira de se construir e desenvolver esse processo. Tá? Desenvolver o processo com a intenção, com o intento de atender as necessidades do mercado, as vontades do mercado, né? O que as pessoas esperam hoje de uma parede de taipa. Não tenham dúvida que a nossa, né, o carro-chefe, o condutor, né, aquele que demanda, né, as paredes de taipa é a busca por sustentabilidade. Então, os arquitetos que projetam, né, espaços, né, casas em taipa, pretendem que aquilo seja uma construção mais sustentável. E o nosso objetivo foi, então, desenvolver um sistema para que nós conseguíssemos cumprir, né, as exigências desse mercado, que basicamente são um custo, né? Nós temos um valor de parede aí que seja competitivo, né, que seja semelhante ao custo de outras paredes. Nós temos que atingir o desempenho esperado, né, a qualidade esperada, tanto de superfície como de resistência, durabilidade, aparência, né, tudo que aquilo... isso, né, talvez seja de um mercado brasileiro ou de um mercado principalmente do estado de São Paulo, né, onde estão a grande maioria das nossas obras. Cumprir prazos, né, isso é sempre muito importante. Hoje
Quando nós fechamos um contrato, né, nós estabelecemos o valor, né, o tempo de obra, quanto tempo a gente vai demorar para fazer, né, tem que atender a construtora que está fazendo a obra como um todo, ou o arquiteto, enfim, manter custos, né? Então, tudo isso foi a nossa busca para atender aí essas questões do mercado. E tratamos sempre a Taipa como um sistema construtivo. Ou seja, nós temos aquele, né, tradicional sistema de formas com a terra colocada dentro e compactada, piloada em camadas. Algumas das nossas obras, né, são com esse solo, com a terra estabilizada, com cimento, com cal, com as duas coisas, com cimento e cal. E isso depende não só do tipo de solo que nós temos, do tipo de terra, né, que nós temos disponível, mas também das exigências do projeto, né? Se o projeto precisa de uma parede mais resistente, aceita uma coisa menos resistente, se vai sofrer intempéries, tomar chuvas. Então, baseado em tudo isso, nós determinamos então como que vai ser o material, né, a terra que vai ser colocada lá dentro. Mas sempre trabalhando então a taipa como um sistema construtivo, né? Nós não usamos os termos solo cimento, solo cal, termos típicos do Brasil aqui, né, que seria terra com cimento, terra com cal, porque para nós é sempre a mesma coisa, né, um sistema de formas com a terra compactada, piloada dentro, podendo ser, né, estabilizada com aglomerantes ou não. Então aqui um slide que eu vou repetir, né, durante a minha apresentação. Tenho certeza que a maioria de vocês conhecem muito bem, né, esse diagrama, né, que seria o diagrama que explica aí as etapas de produção de uma parede de taipa. Então, a escolha da terra, né, extração da terra, caracterização da terra, entender que terra que nós vamos usar. Lógico que a busca é sempre usar a terra do próprio canteiro, mas do próprio local da obra, né? Mas se não temos essa disponibilidade, vamos procurar alguma coisa próxima, né? 10 quilômetros, 20 quilômetros, normalmente a gente acha jazidas, né, de terra para trabalhar. Depois a gente vai tratar do preparo, né, da mistura dessa terra com os aglomerantes, com areia. As terras brasileiras, normalmente são muito argilosas, muito finas para o uso da taipa. Então, normalmente nós misturamos a terra com areia, que nós chamamos de correção, e depois com algum aglomerante, né, para atingirmos aí um desempenho um pouco maior, que pode ser o cimento e a cal. Depois a gente vai passar pelo processo de formas, né, de moldes, né, para fazer a taipa. O processo de apiloamento ou compactação, e por fim, desmontagem da forma, tratamento de superfície, né, que terminaria aí as etapas de construção de uma taipa. E lógico, né, que depois a gente tem que pensar enquanto sustentabilidade na manutenção, no uso, se for demolido, né, enfim, coisas assim. Então, primeiro vamos falar aqui da parte dos solos. Então, como eu disse, né, procurando sempre uma jazida, né, um lugar que tem esse solo disponível, o mais próximo possível do lugar da obra. Coletamos amostras, né, dessas possíveis terras que estão disponíveis. Brasileiros e espanhóis aí, eu vou tentar sempre usar o termo terra para não confundir com o sozinho, o solo, né? Eu estaria mais acostumado a usar o termo solo para falar sobre terra, mas vou tentar manter a palavra terra em uso aqui, para que todos compreendam. Então, coletamos essas amostras de terra. Alguns projetos pedem diferenciação de cores,
paredes diferentes ou desenhos nas paredes. Então, dependendo de cada obra, de cada projeto, coletamos essas amostras de terra e fazemos a caracterização delas, né, usando um laboratório. Eu estou numa cidade no interior do estado de São Paulo, chamada Piracicaba. E aqui em Piracicaba nós temos a Faculdade de Agronomia da USP, que é uma grande universidade brasileira. E nessa Faculdade de Agronomia tem um laboratório de solos. Esse laboratório de solos é voltado para a produção agrícola. Então, eu não tenho disponibilidade para fazer os ensaios de mecânica de solos, né, mais usuais para a caracterização de terra no uso na construção com terra, né, os limites de Atterberg e coisas assim. Então, nós fizemos, ao longo desses anos, uma adaptação, né, do resultado desses ensaios, que eu consigo aqui na Faculdade de Agronomia da USP, para compreender a terra que eu vou usar. Esse laboratório me faz um ensaio de granulometria, conhecido por todos, que vai me dizer quantidade de argila, silt, areia, tipos de argila, tipos de areia predominantes, né, areias grossas, finas, médias e tal. E para caracterizar o tipo predominante de argila mineral, eu faço um ensaio chamado ensaio de fertilidade, que me dá uma série de características do solo, principalmente essa última coluna aqui, que é a CTC, capacidade de troca cationica. Então, percebendo a capacidade de troca cationica com a quantidade de argila, né, presente no solo, eu consigo entender se esse argila mineral, né, ou argila mineral predominante naquele solo é muito ativo ou pouco ativo, né? Então, uma terra que eu tenho pouca quantidade de argila, mas uma CTC muito alta, vai me indicar que eu tenho um argila mineral bastante ativo, né? Tipicamente uma montmorilonita, por exemplo. E ao contrário, um solo que eu tenha uma grande quantidade de argila, mas uma CTC baixa, vai me indicar que eu tenho uma argila menos ativa, né? Tipo uma caulinita. E que estaria profundamente ligado com os limites de Atterberg, né, com as questões de trabalhabilidade do solo. Então, isso vai ser um indicador para eu fazer tanto a correção, que eu vou colocar areia, geralmente adicionar areia à terra que eu tenho, e ao tipo de aglomerante que eu vou usar, né? O cal, tipicamente, a cali, é tipicamente um aglomerante que ajuda, né, melhora muito as características de argila minerais mais ativos, né? Por floculação, ela vai estabilizar esse argila mineral. Para solos com argilas minerais menos ativos, né, o tipo mais indicado seria o cimento, para aumentar aí o desempenho. E normalmente, para aumentar o desempenho, mesmo em solos que eu tenho muito argila e argila minerais ativos, eu vou entrar com uma quantidade de cal e uma quantidade de cimento. Então, conhecendo a terra disponível ali, a terra que eu posso usar, né, eu vou também entender o projeto, né, entender quais são os parâmetros de engenharia que esse projeto exige. Se essas paredes, né, são submetidas a grandes tensões, se elas estão expostas às intempéries, né, às chuvas, né, então essa parede tem aproximadamente 6 metros de altura, tem uma grande carga aqui embaixo, até pelo peso próprio da parede, tem uma laje que está engastada nela, tem um telhado que está apoiado nela, tem situações que ela vai estar exposta. Então, uma parede que, né, vai sofrer grandes exigências, vai ser muito exigida. Então, em função disso e do tipo de terra que eu tenho, eu vou determinar o tipo de aglomerante e a quantidade de aglomerante.
Lógico que se a busca é sustentabilidade, eu tenho que ter limites, né, nessa quantidade de aglomerante. Então, nós trabalhamos normalmente com, no máximo, 8% de aglomerante, 8% em peso do aglomerante que eu vou usar, seja cal, seja cimento, seja mistura dos dois. Tá? Um outro procedimento é, né, conhecido a caracterizada a terra disponível, determinado então essa mistura, né, que tipo de mistura eu vou fazer, com quantidade de areia, quantidade de cal e de cimento. Posso ainda ter algumas pequenas variações aí nessas proporções para conseguir diferentes texturas, diferentes cores, né? E então nós montamos esses mini painéis aí na obra para que os proprietários, arquitetos, enfim, né, avaliem e autorizem então a execução da obra como um todo. Então, conhecido a terra que eu tenho, caracterizada a terra, né, determinada a mistura aí que eu vou fazer, agora eu preciso de uma maneira de preparar tudo isso, né, misturar. Né, qual o procedimento? No início da nossa empresa, 15 anos atrás, o procedimento era tradicional, enfim, feito aí com, né, de maneira manual, com enxadas, não me lembro agora o nome exato aí de enxada em espanhol, mas enfim, com pás, enxadas, né, de maneira manual. Agora, isso é um problema porque a qualidade da mistura, né, a capacidade do sujeito fazer isso manualmente é baixa, né, pouca, né, não, é muito complicado você ter homogeneização, né, homogeneizar toda a mistura manualmente. Então isso acaba exigindo às vezes até uma quantidade maior de aglomerantes, né, para que eu consiga estabilizar todo o solo. Então, o processo foi tentar desenvolver alguma coisa, né, um misturador aí, uma máquina para misturar a terra. Tentamos, né, o uso do sistema mais tradicional aí, né, no Brasil é muito fácil nós alugarmos, locarmos essa máquina aí chamada betoneira, mas ela não funciona, né, muito bem para misturar a terra para fazer taipa pelo grau de umidade, né? A betoneira é feita para massa plástica, né, com 30% de umidade. E nós trabalhamos ali entre 8 e 12% de umidade. Então a betoneira não funciona bem. Então nós desenvolvemos, né, uma máquina chamada de misturador de pás rotativas, tá? Para que a gente sempre tenha uma homogeneização, né, garanta uma qualidade nessa etapa do processo, né, e possa diminuir, minimizar a quantidade de aglomerantes usados. Então, esse é o nosso. Nós temos duas máquinas hoje. Esse é o mais antigo. Nós carregamos ele, né, com os baldes aqui. Vocês estão vendo aqui terras. É uma terra mais amarela, uma terra mais vermelha. Aqui tem uma areia que já foi jogada lá dentro. Esses são quatro pás aqui que vão rodando e depois descarregando aqui numa boca e servem aqui a massa pronta para ir pro taipau, né? Para forno. Então hoje é importante, né? Nós aplicamos esse sistema aí ao longo dos anos. Essa organização do canteiro, né? Assim, canteiro de obras, não sei se é uma palavra que os de língua espanhola aí compreendem, enfim, né? O lugar da obra ali, né? Então, aonde vai estar esse misturador? Como que vai ser a chegada para descarregar as terras, a areia, o cimento? Aonde vão ser feitas as paredes? Então, existe primeiro uma preparação, né? Um planejamento desse lugar de obras do sítio aí de obras, né, chamado canteiro de obras aí, para organizar para que nós tenhamos a melhor produtividade, né, consigamos fazer esse processo da melhor maneira possível. Então esse é um segundo misturador, né,
Esse é um pouco mais rápido. Isso foi um processo, já contei isso em diversas vezes, né? Eu sou arquiteto por formação e foi muito difícil, né? Nós conseguimos projetar uma máquina, né? Desenhar uma máquina para isso, porque ela tem um motor, tem um redutor, tem o dimensionamento e o desenho dessas pás. Então, tudo isso foi um processo de erros e acertos, trocas de motores, de redutores, de pás, de desenho. Então, aquele primeiro misturador que eu mostrei para vocês, até não tem essa grade de proteção, né? Não sei se vocês repararam lá, tem o nosso. Esse é o Catão, o Valdomiro, nosso, faz mais de 10 anos que está com a gente, é o nosso chefe de mistura aqui. Mas apesar de eu, nos últimos 10 anos, falar para ele não fazer isso, ele continua pondo a mão lá no misturador, né? E essa máquina é um motorredutor de 5 cavalos, enfim, se a mão dele prende na, no, no negócio, na pá lá, leva ele para dentro. Então, esse segundo misturador aqui, que as pás vocês vão ver que roda um pouco mais rápido, tá? Tem uma homogeneização ainda melhor da mistura, tem essa grade de proteção aqui para que a gente não. É o mesmo sistema, né? Uma máquina aí que prepara então essa terra, né? E essa montagem de canteiro, ela está sempre próxima ali da parede que vai ser construída. E o nosso pessoal lá vai carregando a máquina, descarregando e servindo então o sujeito que está lá, né? Na forma lá, no molde, apiluando, compactando a parede. Então hoje isso, digamos, é uma das etapas da obra aí que está resolvida, né? Assim, nós já fizemos obras também com o uso de mini pás cadeiras, né? No Brasil tem uma, a gente chama de Bobcat, que é uma marca que ficou mais famosa, mas o nome técnico é mini pá carregadeira, que também é possível de ser usada, tal, mas para obras, espaços maiores, né? Assim, eu preciso de. Porque era um tratorzinho, né? Um mini trator ali que eu preciso de lugar ali para ele manejar a massa e misturar a massa e um bom operador, né? Um bom piloto, motorista ali de trator para que consiga misturar bem essa terra e nos servir. Ele demora um pouco mais para misturar, mas ele mistura grandes quantidades, né? Então, é uma obra que eu até vou mostrar para vocês. Um canteiro muito grande e nós trabalhávamos com dois compactadores, né? Porque daí esse pequeno trator produz uma quantidade de massa muito grande e daí nós conseguimos trabalhar com duas pessoas compactando ao mesmo tempo ali em formas diferentes, em moldes diferentes. Bom, agora vamos falar um pouco então do processo de, né, projeto aqui, ó, o tipo de molde aí que nós usamos, estamos desenvolvendo aí ao longo da formação da empresa. Isso é uma brincadeira, né? Um xiste. Na minha última viagem de férias, antes da pandemia, eu estava na casa de um amigo na praia e ele me desafiou a fazer um banquinho de taipa lá, sem a minha parafernália toda de obra, e eu aceitei o desafio e fiz um banquinho lá em Maragogipe. Então, esse é um sistema de forma, né? Mais tradicional possível. Está aqui o banquinho, até que o resultado ficou razoável. Ora, esse aqui era o meu compactador, né? O meu pilão, que é um marcador de estrada de rodagem que eu roubei ali da frente da casa. Mas a ideia, então, era produzir um sistema de forma em função daquilo que eu disse lá no começo. Eu preciso garantir qualidade, preciso garantir custo, preciso garantir prazo de obra, para atender aquelas demandas do mercado e uma questão de sustentabilidade. Quer dizer, sempre que eu trabalhei, né, antes de desenvolver as formas metálicas, os moldes metálicos que nós usamos hoje,
sempre, né, que você trabalha com moldes de madeira, acaba se perdendo muito rápido, é difícil uma modulação. Então, faço uma obra, depois corto para fazer uma segunda, depois uma terceira, já tenho que substituir muitas peças. Então, a gente acabava consumindo, né, usando e desprezando muito o madeiramento. Mas esse foi um sistema primeiro que a gente usava, inspirado nas formas do CEPED, né? O trabalho desenvolvido pela professora Célia Neves. Foi de lá que nós começamos aí o processo. Então fomos desenvolvendo aí, né, tipos de forma de madeira. Uma ideia era, né, que a forma já servisse de andaime, para a gente não ter uma segunda coisa. Lógico que aqui está tudo muito perigoso, né? Enfim, foi uma coisa que foi sendo desenvolvida aí. Partimos para estruturas metálicas, né? Usar peças metálicas como estrutura da forma, tentando também minimizar, né, a quantidade de peças, né? Assim, ter, quanto menos, menos maneiras de montar a forma, quanto menos tipos de peças eu tenho, eu vou ter menos erros ao montar essa forma. Então, quanto mais modular, mais simples ela for, melhor. Então, foi isso que nós fomos tentando aí criar ao longo dos anos, né? Uma forma que seja fácil de montar o molde, né? Que seja fácil de montar, principalmente, né, importante para quem trabalha com taipa, sabe disso, ele tem que ser fácil de desmontar, né? Na hora da desforma, é muito importante não agredir, não machucar a parede pronta, e ser o mais eficiente, mais rápido, com menos erro possível. Partimos para um sistema de treliças, né, metálicas, que eram engatadas por outras peças. Aqui já se atendia, né, a questão do andaime, a forma já é o andaime, né? Então, inicialmente se monta a estrutura metálica e depois coloca peças de madeira. No Brasil, aqui a gente chama de madeirite, né? O madeirite é essa placa preta que é usada para fazer concreto, né? Hormigão aparente. A modulação dessa forma, né? As dimensões da estrutura metálica são diretamente ligadas às dimensões das placas de madeira, de madeirite, que nós temos disponíveis no mercado brasileiro. Elas têm 2,20 de comprimento, 2,20 metros de comprimento, por 1,10 de altura. Então, esses módulos aqui, eles têm 1,10 por 55. Ou seja, nós fatiamos o madeirite em quatro, né? Então, primeiro se monta toda a estrutura metálica e depois se põe peças aqui, 1,10 por 55, 1,10 por 55. Monta só essa primeira camada, joga terra dentro, compacta. Monta uma segunda camada, terra dentro, compacta, terceira camada. Então, no final, né, da parede, a taipa tá aí dentro, né? E aí o sistema de desforma, né? Então, aí eu vou desmontando as treliças, tirando treliça por treliça. Aqui são as pequenas, as hastes, né, que engatam as treliças e vão fazendo essa coisa, e a parede terminada lá no fundo. Essa forma nos funcionou muito bem por um tempo, mas ela era muito delgada, muito pouco rígida, e feito de um material chamado metalon, que é uma mistura de aço com alumínio, muito leve, mas com, não sei se o termo correto é esse, um índice de escoamento muito alto. Então, conforme nós fomos fazendo obras, ela foi ganhando uma deformação, né? A própria forma, no processo de apiloamento, ela sofre uma deformação e ela foi somando, né, assim, essa deformação. Então, depois de seis, sete obras aí que nós fizemos usando essas formas, as treliças já estavam bastante tortas, deformadas. Então, nós finalmente partimos para esse último sistema de forma, que é o que eu uso hoje, tá? Que são compostas por barras de aço.
as treliças são mais pesadas, né? Tem uma maior dificuldade aí para montar, mas nós já estamos há mais de 5 anos aí com esse equipamento e tem funcionado muito bem. Então, são treliças metálicas com 3 metros de altura, ligadas por barras com 1,10 m, ainda naquela modulação do madeirite, da placa de madeira. Então, nós montamos, né, as paredes lineares, em L, em C, em T, monta-se toda a estrutura e depois vai colocando os madeirites, colocando a terra e compactando. Então, isso é uma forma, né, metade da altura aí, pronto. Então, a sequência agora aqui é colocar mais uma linha de travessas dessas aqui em cima, mais uma linha de madeirites pretos aqui em cima, e depois vai colocando a terra, piloando até o final, e depois desmolda, né, desmonta tudo isso. Eu disse, né, estamos trabalhando com esse sistema de forma já há mais de 5 anos, mas ainda, né, continuamos reinventando ou adaptando ou melhorando, né? Então, por exemplo, antes o primeiro madeirite ele ficava encostado lá no chão. E o chão, às vezes, é de terra, tem pedrinhas, então esse madeirite não ficava alinhado, tinha uma dificuldade. Então, nós criamos um pequeno pezinho aqui na base da forma para que esse madeirite fique, né, 2 centímetros ali suspenso do solo, para que a primeira linha já saia alinhada. No processo de construção da taipa, os primeiros 50 centímetros de altura ali da parede são os mais importantes, né? Eles têm que estar perfeitamente alinhados e perfeitamente aprumados, porque dali vai ser o resultado de toda a parede. Então, sempre é uma preocupação muito grande nesse primeiro nível aqui, né? Primeiro madeirite. Hoje nós temos também essas sapatas, né, para ajustar essas imperfeições do terreno, né, que está uma rosca que a gente regula o prumo da treliça. Então, todo esse cuidado, né, para manter a forma aprumada, alinhada, né, travada, para depois começar o processo de compactação. Aqui também dá para observar que eu tenho uma barra, né, um parafuso que transpassa o molde todo, a forma toda, que está preso lá no pé, e aqui eu já tenho um parafuso aqui no meio. Mas de fato, deixa eu voltar aqui, nós trabalhamos assim: nós prendemos a forma aqui embaixo, uma primeira barra, esse parafuso, tem um parafuso aqui em cima. Então ela está presa aqui em cima e aqui embaixo. Só. Aí eu começo a colocar os madeirites e vou compactando, né? Terra, o solo, a terra, e vou compactando. Coloco, coloco, coloco. Chega uma hora aqui no meio da forma que o sujeito que está lá dentro da forma, o operador, o operário que está dentro da forma compactando, começa a bater a cabeça no parafuso que está lá em cima. Aí eu passo um parafuso aqui no meio, no pé dele, né? E solto aquele lá de cima, e daí ele fica livre depois para andar. Aqui já não tem os parafusos, a gente já passou essa linha aqui intermediária. Então, quem está compactando dentro da forma está sempre livre, né? Está sempre correndo dentro da forma, ali caminhando dentro da forma, sem nenhum impedimento. Né? Então, passei esse parafuso, já passei esse aqui, aí ele fica solto para cima lá. Então, num primeiro momento, essas treliças trabalham bem, oi? Desculpa. Trabalham, né, apoiada aqui nos extremos, e num segundo momento ela trabalha apoiada aqui, aqui e isso aqui em balanço, né? Não sei se é exatamente o termo aí da engenharia, mas é assim que nossas formas trabalham. Também criamos a possibilidade de luvas, né? Essa é uma peça que permite eu colocar uma treliça sobre a outra. Então, aqui eu tenho uma treliça que tem 3 metros de altura. Se eu quiser uma parede com 5, 6 metros de altura, eu vou colocar aquela luva aqui em cima e pegar uma peça dessa aqui e colocar em cima da outra.
por exemplo, né? Essa é uma escultura que nós fizemos, uma obra de arte, né? Para uma artista plástica que fez o desenho, nós executamos então a obra. São paredes com 7 metros de altura aqui. Acho que tem as fotos dela pronta aqui. Mas está aqui o sistema de luvas, né? Então tem uma treliça de 3 metros com uma outra treliça aqui sobre ela aqui em cima. Então esse é o sistema que me permite aí fazer paredes lineares, paredes em L, paredes em T. E hoje eu não tenho desenho aqui, mas nós desenvolvemos uma peça para fazer ângulos abertos e ângulos obtusos. Né? Então isso também a gente já consegue fazer hoje, para atender aí as demandas dos projetos arquitetônicos. Paredes curvas ainda não conseguimos desenvolver uma forma modular para isso, né? Cada curva tem um raio e isso, enfim, não conseguimos imaginar nada que atenda diferentes possibilidades aí né, diferentes raios de curvas. Então, sempre quando surge uma parede curva num projeto de arquitetura, a gente acaba desenvolvendo a forma de carpintaria, né? E daí tem um custo dessa forma, e essa forma se perde, enfim. Não recomendamos, mas como eu disse, atendemos ou tentamos atender as demandas dos projetos. Acho que aqui tem um filminho aqui de um processo de desmonte, então, desse sistema de forma aqui. Montagem e desmontagem. Então, desmontou aquela do lado e montou essa do lado aqui. Evidentemente que não é tão rápido assim, mas é rápido. Sim. Chutaria aí uma hora e meia aí de serviço, a gente tem uma forma, né, preparada aqui, ó, de 1, 2, 3, 4 metros e 40, né, porque está naquela modulação dos madeirites. Então, uma parede de aproximadamente 4 metros e 40, uma forma pronta para ser compactada aí em 1 hora, 2 horas no máximo de serviço. Então, vejam que se, né, se eu pensasse em fazer uma forma dessa de carpintaria, isso ia demandar muito mais do que algumas horas, né? Seria um dia de serviço aí praticamente. Então, esse era o objetivo, né, de ter uma forma, uma estrutura simples, fácil e rápida de montar. Lógico que a velocidade, né, de produção na obra está diretamente ligada com o custo, né, de produção da obra, né? Porque na nossa composição de custo, eu diria que 80% estão diretamente ligados ao tempo de obra, né? Assim, custo de mão de obra e o que a gente chama de custo de mobilização. Muitas das nossas obras não são em Piracicaba, então os nossos funcionários vão para o lugar da obra, ficam hospedados em hotéis, né? Se alimentam, obviamente. Então tem um custo de ficar lá, né? No lugar da obra. Então, quanto mais rápido a gente consegue fazer, menor o valor aí, menor o custo de obra. Bom, então, desenvolvido aí uma maneira, um sistema de preparar a terra e uma maneira de montar aí os moldes e desmontar os moldes, partimos então agora para a compactação, né, o apiloamento da coisa. Esse foi o nosso início no sistema mais tradicional aí, com o pilão. Depois nós tentamos fazer uma adaptação dessa pequena sapata base em marteletes pneumáticos, tá? Rompedores, né? Esses pequenos equipamentos pneumáticos ou elétricos para quebrar coisas, né? Quebrar paredes, quebrar pisos. Mas ele tem uma frequência muito alta, o percurso do apiloamento é muito curto, é muito pequeno, também eles não aguentam trabalhar o dia todo. A ergonometria, né, a posição da pessoa que está aqui compactando é muito ruim, muito desconfortável, né? Então, finalmente fomos né, não conseguimos fugir aí, fomos para o mercado americano, porque eles têm
tudo, né? Americano produz tudo, tem tudo para vender lá, e lá tem então os que eles chamam de tampers. É uma coisa muito simples, né? Aqui no Brasil é chamado de compactador tipo agulha, mas pela falta de demanda não tem empresas que produzem isso. Pelo menos na época não tinha, hoje já tem, tá? Não é uma questão de tecnologia, é uma coisa muito simples, é um pistão pneumático, né? Mas nós compramos o primeiro lá nos Estados Unidos, da empresa Chicago Pneumatics, funciona muito bem, então nós compramos o segundo, hoje temos um terceiro aí, e hoje no Brasil, inclusive, a empresa tem assessoria técnica aqui e tal, então viramos fregueses aí deles, mas existem diversas empresas aí, mundo afora, aí que produzem então esses equipamentos que são típicos aí para a produção de taipa, né? Outra coisa importante no processo de compactação, todos sabem, é a umidade, né? O trabalhar dentro da umidade ótima. Então nós algumas obras nós trabalhamos com o speed, né? Não sei se é uma coisa conhecida internacionalmente, mas enfim, uma maneira de eu medir a umidade da minha terra preparada lá, para que eu atinja o grau, né, ótimo de adensamento. Agora, o que nós percebemos rapidamente foi que o sujeito que está lá na máquina, naquela máquina de misturar a terra, e a pessoa que está compactando aqui, percebem muito facilmente essa variação de umidade. O sujeito que está na máquina, às vezes colocando a mão lá dentro, não deveria, mas coloca e faz aquele bolinho de terra. Com a experiência, como eu disse, nós temos um funcionário lá que é o nosso chefe do misturador, o Valdomiro. Ele está com a gente já faz mais de 10 anos e conhece perfeitamente o grau de umidade ideal da terra. E a pessoa que está aqui compactando também percebe facilmente, porque quando a terra está muito seca, ela não compacta bem, e quando tá muito úmida, ela gruda no pilão. Então nós abandonamos o nosso speed, hoje nós não trabalhamos mais com isso. A gente faz um ajuste ali um pouco mais cuidadoso no começo e tal, e depois os operários vão fazendo e sempre atingem desempenho muito próximo. Tem alguém? Não. Então, esse é o sistema de compactação aqui. Então, acho que tem um filminho aqui. Então, vocês, né, observaram, é muito rápido também, né? A outra grande vantagem, né? O sujeito que está lá operando trabalha de maneira confortável, lógico, é um trabalho pesado, mas, né, muito menos exigente, né, do que fazer esse apilamento manual ou com aqueles outras ferramentas que eu mostrei. Funciona muito bem. Com duas ou três passagens no máximo, a gente já atinge o grau de compactação ideal. Tá? É até perigoso, né, verdade? Porque se você pega um operador aí, um operário menos experiente, que fica ali passando quatro, cinco vezes, ele começa a forçar muito o molde, né, ou até quebrar a camada de baixo, enfim. Então, hoje, né, toda essa experiência, esse know-how aí, tá com os nossos funcionários, o pessoal que trabalha com a gente, né? Esse é o nosso encarregado, o Flávio, está desde o começo, hoje é nosso sócio, inclusive, ele tem participação na empresa, ajudou muito aí no desenvolvimento das formas, dos processos todos, enfim, é ele que comanda as nossas obras aí. Então, finalizados os processos, né? Então, assim, conseguimos aí uma maneira de caracterizar o solo, determinar então as melhores misturas, preparar a terra,
né, com a melhor qualidade possível, melhor homogeneização daquilo lá, para minimizar a quantidade de aglomerantes, né? Compramos aí coisas prontas aí para compactar as coisas de uma maneira mais produtiva e também homogênea, né? Não tem uma diferença ali, o compactador não se cansa no decorrer do dia, né? Ele trabalha sempre com a mesma frequência, com o mesmo peso, né? Uma máquina pneumática lá, então, né, toda a parede é compactada da mesma maneira, do começo ao fim. E vou mostrar para vocês algumas coisas, né, obras aí, enfim, que nós já fizemos. Então, esse é um Ecowork aqui em Piracicaba, com essas paredes coloridas, uns nichos. Esse é uma pousada, um pequeno hotel em São Bento do Sapucaí. Essas são coisas mais antigas. Essa é uma casa que nós, primeira vez que nós usamos esse sistema de formas, né, aquele que já é um sistema antigo nosso, né, mas uma casa aqui no interior de São Paulo também. Os projetistas, né, os arquitetos que projetaram essa casa de um escritório chamado Bernardes Jacobsen, aqui do Brasil. São estruturas de concreto em balanço, as paredes de taipa perimetrais, paredes de alvenaria fazendo divisórias internas, banheiros, e depois uma cobertura com madeira MLC, né, madeira laminada colada, fazendo esses grandes beirais e tal. Este é um projeto do Fernando Minto, nosso colega de Proterra e de Rede Terra Brasil, que ele mostrou na apresentação dele. Então, é um projeto do escritório dele, que nós executamos as paredes de taipa em Taquarivaí, quase na divisa do estado de São Paulo com o estado do Paraná. É dentro de uma fazenda produtora de grãos. As madeiras também são essa madeira laminada, colada. As paredes de taipa. Aqui tem uma parede de duas cores, né, que foi um pedido do proprietário, não do arquiteto. Esse é um sistema que o Fernando, né, o arquiteto, desenvolveu para fixar, né, a cobertura no solo, né. Foi uma exigência aqui da empresa que faz essas estruturas de madeira. Eles tinham uma preocupação com esse telhado voar aí, né, com tempestades, enfim, precisava fixar aqui, engastar ela no chão. Então, ele trouxe essas barras por fora aqui, ficou um detalhe muito simpático aí, bonito da arquitetura aqui. Então, aquela paredona lá de duas cores, com a barra de aço que engasta, então, a cobertura lá na baldrame, né, na fundação. Imagem final aí da coisa pronta, projeto muito bonito do Fernando. Essa é uma casa mais recente que a gente fez para um arquiteto. Toda vez que eu subo o cursor lá, ele aparece um bichinho aqui. Projeto do Guilherme Paoliello, um arquiteto de São Paulo. Essa casa ganhou um prêmio esse ano, melhor projeto de arquitetura, de residência. Toda a parte de baixo aqui da casa de dois pavimentos. Então, todo o pavimento inferior aqui é feita de taipa, pois tem uma grande cinta, né, viga de concreto, de hormigão, que amarra todas as paredes, e um segundo pavimento, que daí é todo feito em madeira, né, que fica pendurado aqui, né? Você vê que tem grandes, grandes balanços aqui sobre a taipa. Nós temos taipas aqui que foram carregadas a 6 MPa de resistência, né? Exigiam 6 MPa de resistência à compressão. Essa casa já está pronta faz um ano e meio, até mais aí um pouco. Mas eu confesso que nos primeiros meses eu ficava um pouco tenso ainda com essa história, porque o carregamento realmente é muito grande nessas paredes aqui, né? Elas são todas estruturais. Então tem esse ponto aqui, que é um ponto crítico aqui, que a gente tinha
exigia aqui uma resistência de 6 MPa aqui para as taipas ali. Esse é o canteiro, né, o início dessa obra. Toda a terra usada foi tirada do próprio terreno, escavações de fundação, cortes aqui feitos para criar esses patamares. E essas paredes aqui são as paredes prontas. Hoje nós terminamos a parede e envelopamos, embrulhamos elas com lonas plásticas, não por um processo de cura do aglomerante, mas principalmente para proteção das paredes, porque elas são feitas no início da obra, logo no começo, e estão acabadas, né? Estão finalizadas, prontas. Então existe uma dificuldade cultural, né, de se entender que aquilo está pronto e não se pode sujar, machucar, escrever, né, enfim, todo, porque sempre o pensamento dos outros prestadores de serviço que virão fazer a viga de concreto, virão fazer a cobertura de madeira, né, se isso não tiver protegido, talvez eles não percebam que isso está pronto e, né, não tomem os devidos cuidados. Então, a gente deixa elas embrulhadas aí até o final da obra e depois tira essas lonas aqui e passa um hidrofugante nelas. Então, primeiro pavimento quase todo pronto. Aqui já seria, não é mais o nosso serviço, né? Lá tem um carpinteiro, então, fazendo as formas, os moldes para o hormigão, para o concreto. E as paredes de taipa aqui já todas prontas aqui. Nós, a Taipau, já saiu da obra aí nesse momento, né? E depois nós voltamos lá, então, para tratar as paredes. Essas são algumas imagens dessa casa aí do arquiteto Guilherme Pauliello. Algumas instalações por fora. É um arquiteto que estudou muito bem o sistema, né, e utilizou muito bem dele. Enfim, acho que ficou um projeto realmente muito, muito bonito, muito interessante. Essa base aqui de concreto, né, para onde protege o rodapé das paredes e permite que a gente monte as formas aqui. Um pequeno detalhe aqui da arquitetura, né, para que a laje não fique encostada no topo da taipa ali, criando o que a gente chama de bit, né, esse pequeno espacinho ali, né, para até a flecha, se ocorrer uma flecha dessa laje aqui de concreto, não machucar as paredes aqui. Então, esse é o banheiro de um dos quartos lá. Belíssima casa aí que do arquiteto Guilherme Pauliello, que nós tivemos o prazer de fazer as paredes de taipa. Mais uma imagem. Percebam que a estrutura do pavimento superior aqui é realmente muito maior, né? Ela tem um balanço aqui de 1,5 m, 2 m. Então, essas paredes aqui têm muita, muita carga sobre elas aqui, mas parece que está lá até hoje. Pelo menos não ouvi dizer que caiu aí. Nós também atendemos, enfim, como aquela escultura que eu mostrei para vocês lá, né? Aquela forma com 7 metros de altura. Isso foi também uma escultura que nos contratamos, fomos contratados para executar. Essa é uma casa bandeirista, né? Uma casa do período colonial, de mais ou menos 1700, dentro da cidade de São Paulo, do movimento dos bandeirantes. E teve uma exposição de arte lá e esse. Enfim, concepção do artista que, né, projetou esses móveis de taipa aqui, e colocou as coisas ao lado e passou uma corrente, enfim, é uma instalação aí, né, do artista Matheus Rocha Pita. O mais difícil foi a gente fazer o vaso sanitário de taipa, né? Quando ele falou para a gente que ele queria um vaso, a gente falou, bom, não, ainda não conseguimos fazer essa forma aqui de taipa, né, de um vaso, mas
fizemos uma coisa que ele aceitou lá, que foi esse bidê quadrado de Taipo aqui, mas enfim, é um processo. Essa é uma outra escultura. É, isso foi feito dentro de um museu em São Paulo. É, aqui a gente teve uma grande dificuldade em função. Isso é uma laje de piso, né? Tem um pavimento inferior aqui. Então, nós utilizamos argila expandida dentro da massa para minimizar o peso próprio das paredes e não sobrecarregarmos as lajes aqui. Ficou interessante, é uma textura diferente. Bastante argila expandida dentro da taipa, lógico, né? É só uma escultura, né? Essas taipas não são carregadas, não sofrem tensão, então nós tivemos a liberdade aqui de mexer nesse traço. Ah, essa é a imagem daquela escultura, né, que eu tinha mostrado para vocês, daquela a forma lá com 7 metros de altura, tem nesse ponto aqui. É, observem que as paredes, né, o topo das paredes são todos fora de prumo, né? Isso era uma exigência, um pedido da artista, não é um erro de execução, não. É, ela queria mais, na verdade, né? Queria uma coisa mais inclinada assim, e eu fiquei com medo e falei, olha, não, vamos, primeira vez que eu faço, vamos fazer só um, deve ter uns 30, 40 centímetros aqui em relação aos 6, 7 metros de altura ali, então já fica perceptivo e eu não me arrisco muito a derrubar a parede em cima dos outros aqui. Mais uma imagem dessa escultura. Essa escultura é no Rio de Janeiro, né? Foi feita, foi efêmera, né? Foi construída e demolida depois do prazo da exposição lá. É dentro do Paço Imperial, no Rio de Janeiro aqui. Mais uma imagem. As formas lá montadas dentro da. É um Paço Imperial, é um dos principais monumentos históricos do Brasil aí, preservado, né, por todos os órgãos de proteção, IPHAN e etc. Então foi uma obra, uma lona aqui embaixo, enfim, teve umas complicações de logística aqui para a gente atender aí as exigências dos órgãos de patrimônio, né? Porque realmente era uma estrutura muito grande dentro de um importante monumento histórico do Brasil, hein? Uma outra escultura, né? As esculturas são muito interessantes porque os artistas plásticos, né, que desenham e nos pedem, enfim, né, demandam essas obras, eles têm muito um caráter de desafiar o material, né? Ou não têm aquele conhecimento do projetista arquiteto, né, em termos de construção, então sempre provocam pensamentos. Então, isso, na verdade, a própria artista chamada Márcia Pastore brincava, né? Era um grande piscinão, uma piscina de taipa, né? A gente, lógico, não encheu de água, tá? Mas pode encher. E vocês vão entender, uma escultura, né? Num grande lugar de exposição, né? Numa cidade aqui perto de Piracicaba, esqueci o nome, mas é a região de Itu, Sorocaba ali. É um museu a céu aberto, né? Então esse é o início da obra. Então aqui vai ter a piscina, né? O que ela chamava de piscina, e aqui o volume positivo da piscina, né? A ideia dela era que se a gente tivesse tirado um grande cubo de terra aqui e colocado ele aqui do lado. Isso tem 20 metros por 20 metros. Então é realmente um grande cubo aí de terra. Esse é um filme que tá no YouTube, tá? Se vocês procurarem lá, Márcia Pastore, Transposição, é o nome da obra, né? Esse é o nome da artista, Márcia Pastore. Fama Campo é o nome da instituição aí, desse museu a céu aberto. É um filme muito longo, não vou, né, passar ele todo aqui para vocês. Mas só para vocês entenderem um pouco, aqui é um filme editado, né, feito pela própria artista. Então,
tem o início da obra aí, né? É um filme com um caráter já também artístico, né? Enfim, mostra todo o processo aí de desenvolvimento dela, nosso trabalho, né? As primeiras marcações lá no terreno. E acabou se criando, então, né? Cavamos esse buraco aí, 1,5 metro de profundidade, marcamos a obra, tal. Depois montamos as formas, né? Fomos fazendo as paredes aí, que faziam tanto a parte positiva, né, quanto a parte negativa, né, porque é um arrimo para cima e um arrimo para baixo, né? Então foi feito as paredes de taipa, né, que seria a parte negativa, e depois feita uma cortina de concreto atrás de hormigão, né, para proteger as paredes ali. Essa não é uma obra efêmera, né? Essa é uma obra que vai ficar lá, no museu a céu aberto. Então, deixa eu ver. Essa é a própria artista compactando. Ela fez ali 1 metro de parede. E aí a obra pronta aí. Tem imagens também. Então, esse cubo para cima e cubo para baixo, hein? Vamos esse é o dia da inauguração da obra, né? Tinha um balão lá, essa foto do drone aqui. Então, aqui é a piscina e aqui é o cubo positivo aqui que foi colocado do lado. Então isso aqui é um arrimo de taipa, né? E aqui também um arrimo de taipa aqui. A ideia dela era que, ó, a grama depois, né, o mato aqui, ó, a vegetação tampe tudo isso aqui e tampe a parte de cima também, para se ter a sensação de que isso foi sacado aqui de baixo e colocado para cima. Esse é um outro projeto de uma casa de um arquiteto chamado Guilherme Torres, né, que é uma taipa em balanço. É, lógico que tem uma viga metálica aqui, né, para fazer isso, né, não propusemos fazer realmente a taipa em balanço. E tem um cano embutido lá, porque essa parede que está em balanço faz inclusive uma cascata de água. Enfim, era tudo que a gente disse para o arquiteto que não era possível fazer, né? Nem taipa a tração e nem misturar com água. E ele achou que seria muito desafiador fazer isso. É, são projetos, como eu disse, não são projetos nossos, né? E que dentro das possibilidades, mas lógico que isso implica em custos, né? Em diferentes valores aí de obra, atender essas demandas aí, essas vontades, desejos aí dos arquitetos e proprietários de casas e tal. Essa é uma residência que tem esse painel de taipa. Só tem esse painel de taipa e um painel central, é mais decorativo do que não é a estrutura da casa, né? Aqui nesse lugar ela serve inclusive como estrutura do apoio dessa cobertura, mas a casa toda é feita de wood frame. Essa é uma outra casa, né, um projeto de um escritório aqui também no Brasil chamado Brasil Arquitetura, uma das nossas últimas obras aí também. Então vocês vão ver que vão compor três grandes paredes de taipa, uma aqui e uma maior aqui. Já tem um pedaço pronto, montamos uma forma aqui do lado, né, aquela organização de canteiro aqui. Então isso tudo tá andando aí. Tem grandes vãos, né, grandes aberturas. Então nós fizemos as paredes de taipa. Depois com o caminhão boom que foram instaladas vigas metálicas, né, para fazer os vãos, né, as aberturas, portas aí. Então as paredes de um primeiro altura prontas, vigas metálicas
colocadas, né, simplesmente colocadas em cima. Aqui já está a forma montada, o molde montado para fazer a parede, porque essas paredes todas têm 6 metros de altura. Então, esse é um detalhe da viga aqui, né? Ela tem um perfil T com uma alma e uma mesa inferior da dimensão da parede, que tem 40, e uma mesa superior com 20, né? Para que a terra entre aqui e depois fique só a lâmina de baixo aqui aparecendo, né? Colocamos uma massa de terra aqui antes de colocar essa viga, para que a viga assentasse bem, né? Distribuísse a carga sobre toda essa região. Aqui o detalhe, né, dessa massinha de terra aqui colocada antes de colocar a viga metálica, né? Ela está com uma coloração diferente porque ela está úmida, mas depois ela sumiu. As paredes de baixo já protegidas e montando as formas aí, as paredes de cima. Uma região que ventava, estava uma época de muito vento, então nós puxamos tirantes lá para a forma não mexer. Quase pronto, né? As outras paredes da casa são de alvenaria. Então, de taipa são esses três grandes elementos arquitetônicos aqui, essas três grandes paredes, e feitas com solos, com terras diferentes, né? Essa é uma terra mais vermelha, uma terra mais amarela e uma terra mais rosa. Isso também é pedido da arquitetura, né? Quando estava assim, eu achei que estava no momento ideal. Por mim, podia ter terminado a obra e para mim fiquei satisfeito com o resultado, né? Mas o proprietário quis continuar, quis colocar cobertura, telhado e tal. Então, essas são algumas aberturas, né, que estão essas janelinhas aqui em cima, né, nesse paredão vermelho. O arquiteto chamava de óculos, né? Com esses grandes detalhes das aberturas, tá? Então ficou só, né, esse o a pedido de arquitetura também. Isso aqui é só alguma coisa que está colocada lá para prender um cabo de aço lá, né? Isso aqui não ficou na obra, óbvio. Então tem só uma lâmina aqui. O arquiteto inclusive queria que essa lâmina aparecesse aqui a hora que ela entra na parede aqui. Então, aqui já começaram a estragar a casa, né? Mas é isso, essa é da Brasil. E essa, então, o professor Normando conhece, né? Estão todos convidados. Essa é a minha casa, eu estou falando para vocês agora, estou sentado aqui nessas cadeirinhas aqui. Então, essa é uma casa que está sempre aberta aí para vocês conhecerem. Esse é o meu perro, um pastor alemão que não morde ninguém. Essa é a minha casa hoje. São painéis de taipa que fazem a parte perimetral. Tem uma viga de concreto, sobre essa viga de concreto, treliças metálicas que fazem a cobertura. E as paredes divisórias internas são de bloco, aí sim, são normais. Essa é uma imagem que eu sempre brinco aí em todas as minhas apresentações, que todo mundo pergunta se taipa derrete na chuva, né? Se depois pode pôr parafuso e tal. Então, essa é uma imagem que eu sempre gosto de mostrar aqui com eu, minha ex-esposa e minha filha deitado na rede. Aí temos um ensaio de arrancamento aí, como diriam os engenheiros aí, Patrício, Célia, Normando, aí tá provado que a parede aguenta aí a coisa. Muito obrigado aí pela atenção de vocês, graças por todos e fico à disposição aí para perguntas e conversas. Graças, obrigado. Obrigado, Márcio. Muito belo. Querem perguntar diretamente? Patricio, adelante. No, yo solo felicitar a Marcio, es un trabajo muy,
muy bien llevado, muy, muy técnico, muy, muy exquisito, muy fino. Gracias. Sí, realmente, bueno, yo estoy ahora mismo, este momento haciendo una obra en tapia, y sí, la calidad que tú tienes es mucho más de lo que yo aspiro. Felicitaciones, querido Marcio. No, no, profesor, estamos juntos. É uma expressão brasileira. Adelante, Celia. Sim, eu quero voltar ao princípio, Márcio, quando você fala no índice CTC e você tem um 54 considera estável e 67 considera ativo. Qual é o limite de estável e ativo? Porque é um índice que nós não usamos na engenharia. Não, é sempre relacionado à quantidade de argila também. Quer dizer, se eu tinha... Quais são os números aí agora? Esqueci, mas... Você tinha um valor alto, tá, de argila em todos os dois, né? E um você considerou estável, mas o CTC era 54, e o outro você considerou ativo e era 67. Então, e tinha um 40 e tanto, que eu não sabia... Limite, Não, mas e relativo também à quantidade de argila, quer dizer, talvez então, por eu ter dito que era um estável e o outro, né, ativo, talvez eu tivesse um CTC um pouco mais alto para uma quantidade um pouco menor de argila. Então, estou entendendo que aquele lá... Eu não tenho uma linha limite, tá, Célia? Mas certo. Eu tenho, como eu tenho hoje, acredito aí que mais de 50 solos ensaiados... Eu coloco na planilha e olho todos juntos ali e vou olhando, bom, a quantidade de argila e a CTC, quantidade de argila e CTC, e é uma consideração, tá? Não tem nenhuma uma régua ali que me determine exatamente o que é, porque eu tenho sempre que comparar quantidade de argila e o CTC, né? No extremo fica fácil, né? Pouca argila e alto CTC é uma argila ativa. E ao contrário, né, muita argila e baixo CTC. Agora, tem uns pontos ali que eu não realmente não... É mais uma previsão, né, do comportamento do material. E com os corpos de prova que a gente faz, aqueles ensaios ali no canteiro, eu também já consigo perceber um pouco ali o que vai acontecer na parede como um todo, tá? Para determinar se eu vou usar cal, cimento e as quantidades. No CEPED nós aplicamos o uso do ensaio da caixa, que de certa forma, que empiricamente, fazia tudo isso, quer dizer, uma argila ativa criava retração na caixa, uma argila pouco ativa, então retraía menos. Então aí fizemos uma relação entre o que estavam tendo no laboratório e com o resultado do ensaio empírico da caixa. E aí criamos algumas coisas. Foi um trabalho muito interessante, porque na geotecnia a gente não tinha, na mecânica dos solos, a gente não tinha um ensaio eficiente para determinar se a terra seria retraía ou não a nível de uma parede, se pensar numa parede de terra compactada. É claro que quando você trabalha nas estradas e pavimentos, você tem outro esquema, né? Comportamento. Então, hoje nós utilizamos esses ensaios, e um ensaio que eu aprendi com o professor Júlio Vargas é o fazer a bolinha de terra e comprimir entre o polegar e o indicador ali para ver se teremos bons resultados. Tem funcionado muito bem também. Sempre é uma boa estimativa antes de comparar ali com os ensaios de laboratório. Obrigado, Márcio. Márcio, hay otras Sim. preguntas que hay aquí directamente en el chat, la leo. Una es la altura máxima que alcanzas. ¿A qué has realizado? ¿O si hay alguna relación del ancho, como normalmente se trata, con el ancho del muro con la altura? Trabalhamos com índice de 1 para 16, 1 para 18, com ela estabilizada. Na altura? 1 para 18,
A cada que é uma conta aí. Explique o que é 1 para 16, 1 para 18. O índice de Beltês não é conhecido, né? Um metro de altura daria 16 centímetros de ancho. Ah, já. Né? 2 metros de altura. Não, tá muito aí. Peraí, tá errado. Adelante, Julio. Por 16, né? Um dividido. Dividido por 16. Para cada 1 metro de altura, 7 centímetros de ancho. Yeah. 1 dividido por 16. Né? Então, 3 metros de altura seria 20... 21 centímetros. 21 centímetros seria o suficiente. 21 centímetros. Nós trabalhamos sempre com 30 ou mais. Por causa do nosso sistema de moldes, porque o operador do pilão, do compactador, trabalha dentro do molde. Então, com um molde de 20 centímetros, eu não consigo operar dentro do molde. Então, a gente sempre parte com 30 centímetros. Aquelas paredes mais altas são de 40 ou 45 centímetros de ancho. A altura máxima foi daquela casa última que eu mostrei, que chega a 7 metros de altura, 6, 7 metros de altura. Mais do que isso, nós nunca fizemos. Lógico que tem um limite ali, depois pela tensão da própria base da parede, né? Tem uma hora aí que o peso próprio vai ser superior à tensão máxima, né? Então... Adelante, Julio. Gracias, Marcio. Hola, profesor Julio. No Mira, Marcio, ha sido un verdadero placer ver tu magnífico trabajo, un trabajo pionero. Gracias. Difícilmente vas a... Sí, extraordinario. Y me da mucho gusto volverte a ver desde nuestras conversaciones en Valparaíso. La última vez que... Em breve. Vamos esperar o fim da pandemia para nos vermos. Desgraciadamente, os sismos não nos permitem a los peruanos trabalhar como tu, mas se aprende muito e algum dia podremos melhorar nossa tecnologia de tapial. Tá. Gracias. Gracias. E eu que digo, pioneiros são vocês. Pioneiro em Brasil é Célia Neves. Ela que me iniciou. Márcio, hablan de la mistura, de la mezcladora que estás usando, que quanto cuesta, pues la puedes mandar a México. Y tu tiempo de ejecución con el neumático, ¿cómo varía mucho al manual? El pisón neumático. Hoy o sistema, ele tem que ser todo amarrado, né? Não adianta, sempre digo isso para alguns colegas brasileiros que querem comprar um equipamento, né? Eu quero comprar o compactador para aumentar a velocidade das minhas obras. Eu digo que não adianta, porque se tiver uma compactação muito rápida, não terá tierra preparada o suficiente para alimentar o compactador. E se tienes só o misturador, não, vai se ter muita mistura e não vai conseguir compactar. Então, isso tudo precisa estar dimensionado de uma maneira única, né? Um sistema rápido de misturar a tierra, um sistema rápido de compactar, um sistema rápido de montar e desmontar formas. Se um desses não funcionar, todo o sistema se quebra, não se funciona. Hoje a nossa produtividade é algo em torno de 3 metros cúbicos de parede por dia. Então, para uma
uma parede de 30 centímetros de ancho, algo em torno de 10 metros quadrados de parede, 10 metros quadrados de parede com 30 centímetros de ancho por dia. Uau! Muito bueno. A Kemi perguntava algo. Alguém de Brasil quer ler o chat de Kemi? Olá, Ramon. Aqui está a Kemi direto. Não, é uma pergunta para o Márcio. Márcio, são casas super interessantes, lindas. A viabilidade disso para uma casa mais simples em termos de custo, sem contar a questão da sustentabilidade, da questão plástica, enfim, que sem dúvida é bem superior. De que forma a gente consegue viabilizar isso? Ah, o custo hoje das nossas paredes, né? Lógico, como eu disse, é muito relativo ao sistema, principalmente ao sistema de formas, né? Assim, então, se você vai fazer painéis retilíneos ou em L com até 3 metros de altura, com 30 centímetros de espessura, hoje eu tenho um custo de produção dessas paredes abaixo dos R$ 300 por metro quadrado. Para uma parede que é estrutura, vedação e acabamento, isso é muito competitivo no mercado, né? Mesmo para um mercado de classe média, média baixa, né? Enfim. A minha casa tem uma aparência bonita, mas eu não tenho dinheiro, não. E já fizemos casas, já fizemos casas de 60, 70 metros quadrados, enfim, sem... não aumenta o custo da obra. Agora, lógico que tem arquitetos, né, e eu mostro algumas obras que são mais chamativas aos olhos, né, e de grandes mansões e grandes escritórios de arquitetura, e que às vezes exigem, né, de que faça aquela parede em balanço com um cano de água dentro. Lógico que desse sujeito eu vou cobrar bem mais que isso, né. Então, eu também preciso pagar o meu caviar, né, Kemi? Então, esse a gente cobra bem também. Tá. Não, imaginando aqui se a gente, réis mortais, conseguem. Não, conseguem sim. A gente, um sistema de assim, um sonho, enfim, um trabalho que a gente começou a desenvolver lá com a NAG, né, professora Andréa Naguice Yuba, da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, você conhece, né? Foi de fazer um projeto de habitação social, né, em Itaipa. Então, legal. Assim, uma forma que se repita, né, que se monte muito facilmente e se repita, o custo do insumo é muito barato. A mão de obra pode ser capacitada. E se você tiver, né, máquinas aí que você vai depreciar e não comprar, né, obviamente, porque as nossas máquinas custam caro, mas elas também têm uma vida útil muito longa. Então, né, lógico, hoje talvez eu tenha mais de dividido por 5 aí, mais de $30 mil de equipamento. Mas eu não compro isso para fazer uma casa, eu deprecio isso ao longo de anos, né? Então, o custo é principalmente de mão de obra. E com um projeto bem adaptado para a forma, dá para trabalhar com coisas até mais... Lógico, se você comparar com coisas com o mesmo desempenho térmico, acústico e de resistência, é mais barato que qualquer outro sistema. Legal. Mas não é mais barato que um bloco de concreto. Claro, né? Claro. Mas aí o desempenho é outro também. Então. Uhum. Valeu. Obrigada. É. Adelante, Normando. Prende tu micrófono, por favor. Márcio, lindas as paredes que você faz. Né? E a cor das terras são maravilhosas, né? Márcio, talvez avisar os colegas latino-americanos que nós estamos num processo de elaboração de uma norma técnica para justamente o controle de qualidade desse tipo de obra, né? E que a tentativa é justamente para
que possa haver uma difusão maior, uma vez que se vai ter possibilidade de existirem responsáveis técnicos e essa técnica possa se difundir em maior escala no Brasil e na América Latina. Sim, é isso? Sim. Isso. Pois é. Então, ótima lembrança aí do professor, né? Acho que eu só aventei aí durante a minha fala, estamos no meio de um processo, né? Estamos com o auxílio de muitos colegas aí, do Proterra, né? Professora Ana Milani, professor André Naguissa, Yuba, o Fernando Minto, eu, professor Alberto Faria, professor Normando, professora Célia, enfim, todos colaborando aí, e agora um grupo aí da Rede Terra Brasil debatendo a norma técnica para construções em taipa no Brasil. Isso é muito importante, porque no mercado que eu atuo, enfim, sempre uma questão aqui no Brasil é o financiamento, né? Você conseguir pegar dinheiro emprestado de bancos para construir a sua casa, não importa a classe social, né? Enfim, essa possibilidade existe para as diferentes classes sociais. Mas os órgãos, os bancos estatais, eles só financiam obras com sistemas construtivos normalizados. Então, nós temos uma dificuldade de construir com esse dinheiro, com esse recurso, né, do governo. Então, esse é um processo muito importante aí que nós estamos enfrentando aí nos últimos meses, aí, com várias reuniões e debates. Aí. Aproveito para deixar isso para todos aí e agradecer colaborações aí que estão por vir aí. Muito obrigado, Márcio. Alguma outra pergunta ou algo? Parece que estava Andrés, queria perguntar se sigue todavía ahí. No entendía la pregunta. ¿Se puede intervenir? Por supuesto, adelante. Gracias. Quería hacerte una pregunta, Márcio. ¿Si ha habido alguna experiencia en aplicarlo en zonas sísmicas? Yo soy de Perú y, como tú sabes, es complicado. Hay veces aplicar algunos sistemas. Quería saber si de repente habían tenido alguna experiencia en laboratorio o algo, o sencillamente no lo han considerado de repente. Não. Já temos muitos sismos políticos no Brasil. Não. Já temos o Bolsonaro aqui, não precisamos de mais desgraças. Não, hein? Chistes. Não tenho essa experiência, né, na nossa formação, inclusive no curso de arquitetura, né, na graduação do curso de arquitetura, e acho que mesmo nos de engenharia no Brasil. Esse é um assunto que nós temos muito pouco conhecimento, né? Assim, porque, okay, felizmente, não somos, não sofremos, né? Já teve alguns pequenos sismos no Brasil, né, na região Nordeste, mas muito, muito ínfimos, muito pequenos em relação a Peru e Chile. Então, me confesso ignorante no assunto mesmo, não né? Sei das dificuldades, né? Assim, o professor Júlio agora falou, né, assim, faço paredes muito, muito delgadas, né, com pouco ancho, aí, muito finas para uma região com sismos, né, mas não tenho esse conhecimento, não, lamento. Yeah, ok, graças. A lo mejor Patricio, ahorita que está haciendo tapia pisada en lugar sísmico de Ecuador, pudiera apoyar un poco, haciendo unas tapias pisadas muy bonitas que no les veo que estén armadas ni nada. Están armadas del corazón de Patricio, que nos diga qué está haciendo, porque él es ingeniero, nos puede explicar muy bien. No, pues ahí yo creo que lo que quien tiene la palabra es Julio. Julio, buenas tardes. Lo que nosotros ahora que era para él hablar, no quiere hablar. Cuando no era para hablar, él habla. Ahora que era para hablar, no puede hablar. Sí. O sea, construimos con todas las recomendaciones de Perú, de la norma peruana.
que eso es lo que la norma ecuatoriana dice, refiérase a la norma peruana. Entonces, me haces tú la pregunta a mí, Ramón, y como la norma dice, me refiero al experto peruano. Oye, y el experto peruano va a decir que el que las construye es el experto chileno, pero, Hugo Pérez. Pero nosotros acá en Ecuador, construimos las tapias mínimo 40 centímetros y de acuerdo a la altura hasta 50 centímetros, manteniendo la relación 1-8. ¿1-8? Sí. Entonces, con 40 centímetros yo puedo llegar hasta 3-20. Eso es lo que nos mantenemos. Sí, mira, aquí trabajo con 1-18, ¿no? Sí, no, lo de ustedes está bien. Por eso es que Tapia nosotros en zona urbana no podemos construir porque gasta mucho terreno. Más bien son en zonas periféricas de Quito. No, ahora mismo estoy trabajando para en un sector pudiente, pero periférico de Quito. Julio, por favor. Si me permiten un comentario, espero tratar de ser breve, pero Chile no puede construir con tierra, está prohibido construir con tierra. Ellos sí hemos trabajado juntos y tienen una norma para la reparación patrimonial. Las casas antiguas de tierra para poder mantenerlas, conservarlas. En Perú sí tenemos una norma única que contempla adobe y tapiado. Pero el nombre de la norma es diseño y construcción de tierra reforzada. O sea, la tierra que no está reforzada no puede conseguir licencia para construir. Entonces, la gran variación es que nosotros usamos refuerzos dentro o fuera de los muros para tratar de evitar que los terremotos colapsen los muros y peligre la vida de los ocupantes. Entonces, la norma explica varios sistemas de refuerzo y se puede escoger entre los tipos de refuerzo. Y eso hace una diferencia enorme. Los refuerzos normalmente son exteriores, entonces no podemos gozar de la belleza del terminado en el exterior del muro de tapial, porque tenemos que tener una malla protectora y eso interrumpe la estética. Entonces, usamos el tapial, sí, mucho menos que el adobe por estas circunstancias, ¿no? El adobe también tiene que ser reforzado. Esa es la diferencia fundamental. Y no podemos mezclar materiales, por ejemplo, concreto armado con tierra, o metal con tierra, no podemos mezclar. Porque por su diferencia de dureza, rigidez, golpean, en un terremoto se golpean, y lo más débil es la tierra, y entonces tenemos muy limitadas las acciones por los refuerzos. Muy bien. Ramón. Muchas gracias, Julio. Muchas gracias a todos. Les agradezco mucho la paciencia y el esfuerzo de todos para entender a Marcio el idioma y que es la forma de unir a Iberoamérica y Latinoamérica por el portugués, portuñol y español o castellano, como quieran. Ángeles, que también está por ahí, que ha sido una de las
grandes trabajadoras de tapia pisada allá en España, o Patricio. Ahora Pacha, que está haciendo los nuevos talleres de tapia decorativa, en Volver a la Tierra. Entonces hay un trabajo muy interesante de todo este grupo de tierra trabajando con tapia. Pues aquí agradezco mucho a todos por el interés. Y nos vemos la próxima semana en la última charla del año de los viernes con Proterra. Nos va a acompañar la ingeniera Delmi Núñez, que es la coordinadora de la red. Muchas gracias a todos y buenas tardes. Buenas tardes. Muchas gracias a todos. Agradezco por la oportunidad y por la paciencia en escucharme. Gracias.